não perder minha fama. Homem que deita na rede, mulher que cochila na cama. Boca beija, deu um beijo, amor de dois não me ama. Zezinho é o meu amigo que dorme muito na cama. Espalha aí pra nós ver um bocado, espalha no meio do mundo. Espalha no meio do mundo. Manda um abraço pra Tony Nunes do Forró Bodó. Hein? Tony Nunes do Forró Bodó, lá em Fortaleza. Ô, Tony Nani, amigo, diga não sou bafo não. Você gosta do forró e cavalo de mourão. E loura e morena bonita, foi a tua petição. Vai, faça pro Tony Nunes, lá do Forró Bodó. Você tem muita razão, me diga aqui muito além. Ele fala, eu também falo, que eu sou poeta também. Quem não gosta de mulher, não gosta mais de ninguém. É, tá certo. É bom. É bom, é bom. Tony Nunes, tu me escuta que eu sou o Negro Chechel. Tô passando aqui um tempo e eu sei que tu é fiel. É o caba do conjunto e quando morrer ganha o céu. E o Xexé é um homem de ouro, desmanchando da um anel. Ei, pô, vou ali, pô, ali. Espalha no meio do mundo. Vou espalhar. Esse aqui é o que eu falava, que é melhor do que os outros. É, tá não, certo. Não, é porque me aguenta um pouco e faz o que eu faço. É. Os outros não fazem. Aguenta não? Não. Os outros? Os outros não chegam nem nos seus pés? Não, você fala sério. Tem poeta aqui, fala sério. Os poetas que tem aqui, eu conheço esse aqui, eu agora. Você não pediu pra fazer, eu não sei? São testados, né? Ora, mas. Nós faz na hora. Nós faz na hora, mano. Nós faz na hora. Aí tá certo. Ei, pois valeu, foi um prazer ver o Tony ali. Um bom dia pra vocês, que Deus abençoe todos vocês, tá bom? Falou. Valeu. Espalha no meio do mundo, tá? Espalha no meio do mundo aí. Sou chechel da bananeira, sou da banana do caço, sou do meio, sou da ponta da raiz que vem de baixo. Um dia quando eu morrer, a parteira disse é macho. Desço de ladeira acima, subo de ladeira abaixo. Que a água vem na fonte e o coco vem no cacho. Aí tá certo. Pra fazer o que eu faço, precisa nascer de novo. Vocês me chamam de velho e eu sou um chechezinho novo. Vocês são tudo fedorento e eu sou poeta cheiroso. Aí tá certo. Quando eu saí de casa, minha mãe me disse assim: ô xexé, eu saio direito pra não errar o caminho. Da loura da Vila Palmeira, trago uma dúzia pra mim. Eu fui, me virei pra véia, não posso lhe prometer. Certa morena hoje em dia, não dá pro poeta entender. Compra meio metro de pano, faz uma saia godê. Compra meio litro de goma, faz a cintura sem ver. Sai perguntando o xexéu se assim dá pra fazer. Tá certo, xexéu.